shopping Voltaire Popular, na ala das bancas, saia envelope. Gente, que linda essa estampa. R$35. E o cropped é R$10. O macaquinho tá quanto? Macaquinho é R$25. R$25. E o blazerzinho? R$25 também. E o do R$40. Casaco de inverno, né? As peças já são aí de inverno. Olha o croppedzinho. Viscose, tamanho único. Leva o cropped e faz a composição com as saias. Olha as estampas. Olha as lisas. Tem a lisa também. Se não quer estampada, leva a lisa, que tá no preto, no terra, no mostarda, no laranja, que é essa daqui. O mesmo modelinho da saia estampada. Olha a composição com o cropped. Eu sugiro usar essa saia, né, com o cropped liso. Acho que o look fica mais harmonioso. Mas, enfim, tá valendo. Se esse é seu estilo, né, cria aí, inspire-se. Olha, vou pegar o cartão dessa banca, que é bem interessante, viu, gente? Olha só. 30 lisa ali aqui pra gente. Olha só essa vermelha. Ah, a estampada sai 35. Olha como ela é grande. Ó, R$35. Os babados embaixo. Vai vestir aí até um 42, com certeza. Pra falar que viu no canal do Divana no Brás, segue o contato aqui da Michelle Modas. Eu acho que eu já trouxe essa loja aqui, essa banca pra vocês. Voltaire Popular, na ala das bancas. Lembrando que a ala das bancas, no máximo até umas 9 horas, tá? Vocês enviam, colocam no ônibus, quantas peças? A partir de 10 peças eles já colocam, mas se precisar de assessoria, chama o canal do Divano no Braço. Gente, olha só essa promoção aqui do Voltaire Popular. Nossa, quem ama um precinho baratinho tem que vir aqui mesmo. R$10, saia envelope, baixou tudo. Aqui, ó, dono ficou doido. Tem nessa estampa de onça, tem nessa daqui. É uma viscose, tamanho único, saia envelope, gente, olha. E tem essas aqui também, ó. R$25, viscose, aquele com forro. E todas tamanho único. Gente, de cores que vocês vão encontrar aqui nessa saia envelope, preço bacana. Calça disco, R$25. E a montaria, R$20. Essas também são tamanho único? PMG e GG, calça montaria. Só tem no preto. Olha, a calça montaria, bem costuradinha. Ó, então tem uma parte dela que tem um corinho, né? Um couro ecológico. E ó, com elastano, crepe com elastano. Linda essa calça, gente. Pra você usar com bota no inverno, fica perfeita. Olha, só tem o corinho aqui. A calça disco é perfeita, fica bem ajustada no corpo. Também cai super bem com blazer de neoprene, com bota over denim, com botinha mais curtinha. Olha as estampas que vocês vão encontrar aqui da saia envelope. Eu vou deixar o contato da banca pra vocês. Ó, já trouxe essa banca aqui. É a Nanda Confecções, do Voltaire Popular, na ala das bancas. Acima de quantas peças no ônibus? 5 peças, já envia, já coloca no ônibus. Mas se precisar de assessoria, chama o canal do Divana no Braço. Essa flare maravilhosa, gente, fiquei encantada com esta calça. O tecido é microfibra, sai R$60. Olha isso. Você usar uma calça dessa para sair à noite, gente, joga um saltão, uma camisa branca, perfeita. É mais R$50. E olha, tem muita cor aqui, viu? E cor difícil de achar. Esse rosa, gente, você sabe que eu vi uma composição desse tom de rosa com verde militar? Não é que ficou perfeito? Tarda no vinho, rosa queimado, o preto, o lavanda, verde militar, azul marinho. É a banca 058. Bem interessante. Essas calças usam muito no inverno. Precisou de assessoria? Chama o canal do Divana no Brás. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas do Voltaire Popular. Vem, que é sucesso, tá na moda, tá no Brás.